Boa tarde, queridos internautas, iniciando o Espiritismo em Foco de número 182, nesta tarde de sábado, 13 de abril de 2024. Para esta tarde, né, nós estamos com os seguintes convidados, que já já vocês estarão vendo aqui na nossa telinha. É o nosso companheiro Levindo Dias, que não vai estar presente por algum motivo, não pôde estar presente na tarde deste sábado, mas nós vamos estar com o Célio Faria, de Guarapari, Espírito Santo, e José Lopes, de Cabo Frio, no Rio de Janeiro. O tema que eles escolheram para a tarde de hoje, Simão Pedro, o Apóstolo. Então, o tema promete, né? Muita coisa boa, muitos ensinamentos para nós. Nós vamos, então, agradecer a Deus e a Jesus pela oportunidade deste momento, mais um programa, e ter sido permitido por Deus que eu ainda continue por aqui, né? E agradecemos também pela oportunidade deste momento, né, de aprendizado com os nossos companheiros Célio Faria e José Lopes. Agradecemos ao IDEAC, Instituto de Difusão Espírita Allan Kardec, de Campos dos Goytacazes, na qualidade de gerador dessas imagens, dessa transmissão, a você, querido internauta, pela companhia agradável desta hora de muito aprendizado que nós vamos ter aqui hoje. Mas não podemos esquecer também de agradecer aos canais parceiros, porque nós estamos chegando ao seu lar por um desses canais que nós vamos aqui dizer agora, nesse instante, pelo Facebook, Grupo Espírita Bezerra de Menezes, pelo YouTube, nós estamos com a TV IDEAC, TVCERJ, com a Rede Amigo Espírita TV Internacional, com a TV Espírita Nosso Lar, com a TV 7, com a Rádio Portal da Luz e também com a Web Rádio Fraternidade. Então, como dissemos, né, o tema da tarde de hoje é Simão Pedro, o Apóstolo. E como eles escolheram, nós vamos então logo trazê-los para a nossa telinha, para as boas-vindas deles aqui conosco. E lembrando que o Célio vai fazer a prece inicial e o Lopes vai fazer a prece final. O primeiro tempo vai ser do Lopes e o segundo tempo do Célio Faria. Então vamos lá, logo trazendo aqui os nossos dois meninos, os nossos dois professores desta tarde de sábado. Boa tarde, amigos queridos. Oi, Boa gente. tarde. Boa tarde, Lopes. Boa tarde, Célio. Boa tarde para todos Então, chegando. nós. Vocês viram boa tarde, jovem? Oi, gente. Isso é bom, muito bom. Então, Célio, você tem alguma palavrazinha inicial para o nosso internauta, Lopes também? Ou vamos Pode ir. logo. Abraço aos amigos internautas, da alegria de estarmos juntos mais um sábado nesse programa que já estamos, graças a Deus, caminhando há alguns anos, né, Gonzaga? Com muita alegria, aprendendo, Vamos conhecendo. chegar a 4 anos agora, hein? Olha só como passa o tempo, né? Conhecendo sempre parceiros novos, igual já tive a oportunidade de estar com o Célio outra vez, anteriormente a essa, e muitos outros que já conhecemos de diversas cidades, estados. É uma alegria nós ampliarmos esses laços de amizade. E também com os amigos internautas que nos conhecendo ao longo dessa caminhada, desafiando a nós, né, nos tornarmos mais responsáveis com nossos atos e atitudes, né? Vamos ficando mais conhecidos, né? É isso aí, amigos queridos. Eu quero desejar já de bom grado aqui que toda positividade, que toda energia do alto possa aí estar chegando à sua casa, né? Que todas as suas dúvidas possam ser de alguma forma atendidas, que todas as suas preces possam ser ouvidas e que você consiga encontrar
uma direção no Espiritismo, através de todos nós nos disponibilizamos para compartilhar aquilo que aprendemos. Então, a melhor forma que a gente tem que agradecer ao Espiritismo é compartilhar aquilo que aprendemos. Show de bola. Então, Célio, a prece é sua, vamos logo passar para o trabalho, né? Querido Jesus, gostaríamos de pedir que todas as divindades, que todas as constelações possam, neste momento, sentir a nossa vibração e nos proteger, nos iluminar e nos direcionar, a fim de que as nossas bocas falem aquilo que Deus quer, aquilo que Deus ordena. E que tenhamos, sim, a coragem de transformar as nossas vidas num hospedeiro de Deus, onde possamos receber Deus e oferecer a todos aqueles que se aconchegam até nós, onde eles possam encontrar proteção, segurança e muito amor. Que todos os lares envolvidos através da internet possam ser abençoados. Que os amigos espirituais, os anjos guardiões, possam, nesse momento, ter acessibilidade ao coração de cada ouvinte, de cada telespectador. Obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade de trabalho. E que sejamos os trabalhadores, sim, da última hora. Graças a Deus. Bem, antecipadamente, antes do Lopes começar, fica aqui o meu agradecimento ao Célio, meu agradecimento também ao Lopes, pela participação do programa desta tarde de sábado, né? E vamos, então, começar aprendendo aqui com o Lopes, né, Lopes? 15 minutos para você, Lopes. 15 minutos, então vamos até 38. 15h38. Irmãos queridos, internautas, então hoje, conforme o Gonzaga já trouxe para nós, nós estamos com a proposta de falar do nosso irmão, vamos dizer, nosso irmão mais velho, Pedro, Pedro o Apóstolo. E nós sabemos, na literatura espírita, no Evangelho de Jesus, temos muitas passagens onde aparece nosso querido Simão Pedro. E nós podemos observar essa caminhada desde o princípio, quando Jesus sai em partida para começar o seu apostolado, digamos assim, estruturar a equipe que iria trabalhar com ele no Evangelho. Nessa caminhada inicial, nós observamos, sabemos que Jesus podia fazer tudo sozinho e com mais perfeição, sem risco de erros. Mas ele veio nos trazer logo a lição inicial da necessidade da equipe. E na sua partida inicial, ele começa a rebanhar, entre aspas, as almas de bom coração. Nesse tocante, vamos dar uma ênfase a Pedro. Quando Pedro, no primeiro encontro com Jesus, que ele começa a trabalhar com os seus sentimentos. Está dando algum eco aí para vocês, né, meus irmãos? Então ele começa a trabalhar com Jesus, ainda, digamos assim, como o próprio Cristo falou, né, aquela pedra, né? Pedro, tu és pedra, aquela pedra ainda bruta, como nós podemos trazer como exemplo os minerais, né? Quando se encontra um diamante nas entranhas da terra, ele não está ainda preparado, pronto para mostrar toda a sua beleza. Ele precisa ser lapidado. E, naturalmente, com todos nós, com Pedro, não foi diferente. Ele trazia consigo todo o potencial, sabemos disso, que o Cristo não saiu escolhendo de qualquer jeito. Tinha aqueles espíritos preparados a começar aquela atividade. E Pedro ainda, muito arraigado, aquele momento da época, duro, ainda era muito ríspido nas suas reações. E, ao longo dessa nossa fala, nós vamos observar que tem muitos casos que são trazidos sobre Pedro. Eu tenho aqui dois, três casos, se eu não me engano, todos três de Humberto de Campos. Estão mostrando para nós que ele, no início, né, com aquela força ainda, digamos assim, vindo das leis antigas, das leis mosaicas, um pouco firme nas suas colocações, Jesus, o mestre por excelência, começou a trabalhar aquela alma que se tornaria mais adiante, essa, digamos assim, essa pedra angular, né? Essa grande liderança do movimento espírita, que foi ao longo de grandes lutas, sofrimentos, negação em algum momento, mas construindo aquele coração enorme, até lá no final, onde nós vamos contar a última fala sobre ele, que está lá no Antologia Mediúnica de Natal, lá no finalzinho, quando ele é morto, digamos assim. Então, Pedro, na sua caminhada,
nós observamos alguns casos que ele reagia de maneira muito abrupta, colocando força. E podemos pensar em nós mesmos, né? Hoje, muitas vezes, já diante desse momento da sociedade, já mais adiante daquele tempo que Pedro habitava aquele corpo, 2000 anos atrás, um pouco menos, nós vamos ver que nós também hoje nós temos nossas próprias lutas. Temos uma aparência polida, uma fala doce, mas quando nos cutuca, vem aquele homem velho à tona e vem com muita força, muitas vezes, nos mostrando que ainda temos que caminhar mais para domar essas paixões violentas. Então, Pedro, adentrando na sua primeira fala, eu não vou entrar num segmento, digamos assim, que é muito longo, mas Pedro, nós temos passagens dele, por exemplo, no Monte das Oliveiras, quando Cristo, naquele momento que o Cristo fora preso, que Pedro reage, conforme eu falei, dentro daquela natureza dele, ainda ríspida, e, como sabemos, ele decepa a orelha do soldado Malco naquele momento, que o Cristo imediatamente acode, digamos, com os primeiros socorros de amor ao soldado. E Jesus traz uma lição para Pedro e que fica para nós também. Pedro, embainha tua espada, pois com quem com ferro fere, com ferro será ferido. Ou seja, já Jesus mostrando para nós a lei de causa e efeito. Ou seja, mostrando para nós que essa justiça divina, nós semeamos diariamente e é da lei que nós retornemos pelo mesmo caminho fazendo a colheita. Então Jesus já alerta dessa lei do retorno. Cuidado com quem com ferro fere, com o mesmo ferro será ferido, ou com ferro será ferido. Mostrando a necessidade de nós aprendermos a conter os impulsos. E ao longo dessa caminhada, nós temos já uma passagem no livro Boa Nova, capítulo 26, aqueles amigos queridos que queiram ler na íntegra, no capítulo 26, tem como título Humberto de Campos, através da mediunidade do nosso querido Francisco Cândido Xavier, traz para nós a negação de Pedro. É naquele momento onde Jesus estava se preparando para aquela despedida com os apóstolos na condição de encarnado, e ele faz aquele momento de lavar os pés dos seus discípulos. E lava. Quando chega em Pedro, Pedro não aceita. E fala para todos indignados que Jesus não tinha que se fazer como um escravo. Como eles admitiram aquilo? Falou ríspido, né? E nos conta o Humberto de Campos que Jesus observava aquelas atitudes de Pedro, né? Aqueles impulsos dele ainda, sinceros, mas ainda imaturos diante da grandeza daquele momento espiritual. Ele dizia assim, aí Jesus disse assim para ele, depois dessa fala, né? Vendo que Jesus repetiu uma vez mais aquelas recomendações de despedida, Pedro, dando expansão ao seu temperamento irrequieto, adiantou-se indagando. Afinal, Senhor, para onde ides? Não compreendia muito bem aquela passagem de Jesus, aquela missão, digamos assim. O mestre lançou um olhar sereno, fazendo-lhe sentir o interesse que lhe causava a sua curiosidade e retarguiu. Ainda não te encontras preparado para seguir-me. O testemunho é de sacrifício e de extrema abnegação, e somente mais tarde entrarás na posse da fortaleza indispensável. Ou seja, Jesus via em Pedro, naquele momento, que ele precisaria ainda daquela maturidade, fruto do trabalho que todos estamos inseridos, da maturidade espiritual. Ele precisava de mais um tempo ainda para os momentos de, digamos assim, de sacrifício, de dedicação, de passar por situações difíceis. Então, Simão Pedro, no entanto, desejando provar por palavras aos companheiros o valor da sua dedicação, acrescentou com certa ênfase ao propósito de se impor à confiança do Messias. Diz assim Pedro, não posso seguir-vos? Acaso, mestre, podereis duvidar de minha coragem? Então, não sou homem, por vós darei minha vida. O Cristo sorriu e ponderou. Interessante, meus irmãos, parece uma coisa muito simples, mas muitas vezes nós ainda, os espíritos colocam para nós na codificação que os grandes algozes da humanidade é o egoísmo e o orgulho. Então nós ainda precisamos nos mostrar muitas vezes de maneira equivocada maior do que somos. Eu tenho coragem, eu enfrento. E nós ainda tecemos os nossos heróis como aqueles conquistadores. Os heróis nossos são aqueles que vencem a luta, aqueles que são mais fortes, poderes, digamos assim. E Jesus trouxe valores diferentes sobre o amor, o perdão, a humildade, de se tornar humilde diante de um algoz. Isso não está nos filmes que a gente aprendeu na nossa infância. O mocinho tinha que ganhar a luta. Ele tinha que ser mais forte, mais habilidoso. Jesus veio trazer para nós um outro lado.
E Pedro, ainda como nós, até hoje, ligado nessa necessidade de mostrar, eu tenho coragem, eu tenho peito. Aí Jesus fala para ele assim, também algo que ficou muito marcado, né? Pedro, a tua inquietação se faz credora de novos ensinamentos. Ou seja, precisa avançar um pouco mais, Pedro. A experiência te ensinará melhores conclusões, porque em verdade te afirmo que essa noite o galo não cantará sem que me tenhas negado por 3 vezes. Olha só. Então Pedro, diante daquele momento de coragem, de força, Cristo diz isso para ele. Então Jesus, é que conta um pouquinho antes o Humberto de Campos, quando Pedro estava questionando ele para onde vais, não confia em mim, acha que eu não tenho coragem, nos conta o Humberto de Campos que Jesus olhava no horizonte o sol poente, né? Com coisa que estava, palavra de Humberto de Campos, buscando essa visão do futuro, do que se sucederia um pouco mais adiante naquela noite. Pedro, antes que o galo cante 3 vezes, terás me negado. Então, mostrando para nós, antes que o galo cante, terás me negado 3 vezes. Então, mostrando para nós que muitas vezes o orgulho faz nos querer aparecer o que não somos. E fugimos dos valores verdadeiros, que é da humildade, do respeito e do amor. Prossegue, então, Pedro. Ele não quis acreditar nas afirmações de Jesus. E nós sabemos, para não adentrar na história toda, que acontece no momento da prisão, das perseguições, Pedro, naturalmente, como não faríamos diferente, foge, todos se dispersam, ficando as mulheres, João ficou com Maria ainda, mas os outros se dispersam com medo de ser presos. E Pedro, nós temos aí, todo ano, quando mostra a paixão do Cristo, mostra para nós, Pedro, quando encostava no lugar, as pessoas falavam, é você aquele que é o seguidor do Nazareno? Ele, não, e fugia para um lado, o galo cantava, né? Então, ele, no final, ele ficou em extrema amargura. E nos conta, muitos historiadores, que Pedro, muitas vezes, nas suas pregações, depois da que ele se estrutura, se fortalece, após o Pentecostes, onde eles ficaram mais robustos, naquele momento mediúnico, que coloca para nós também, o João coloca para nós no Apocalipse, quando é que as línguas de fogo se assentam sobre a cabeça de cada um, eles se tornam mais corajosos. Antes, medrosos, inseguros, eles são tomados de espírito, ou seja, envolvidos espiritualmente pelo processo mediúnico, e ali eles partem para os enfrentamentos. E Pedro, nas suas lutas, pregando, nos conta o evangelho, que muitas vezes ele era apontado. Mas você que fala para nós de firmeza, segurança, você negou o Cristo 3 vezes. Ele diz assim, eu neguei mesmo, e não quero que vocês sofram como eu sofri. Eu sei o que eu sofri. Então, ele fez daquela sua queda, digamos, uma plataforma de reerguimento para caminhar. Neguei, sim. Admito que neguei, mas sofri muito. E eu trago para vocês essa informação para que vocês também não precisem passar pela mesma luta e o mesmo sofrimento. Então, prossegue para nós, nosso querido Pedro, nessa caminhada evolutiva ao longo dos anos. Ele vai avançando, e nós temos também uma outra passagem que está no livro Contos e Apólogos, que é linda também essa história, e eu tenho ouvido muito ela no Movimento Espírita ultimamente. Humberto de Campos, também, através do nosso querido Chico, ele conta para nós a lição 38, ele diz para nós sobre a esmola da compaixão. Todos lembram, lembra? Acredito que sim, né? A esmola da compaixão nos diz assim, que na casa do caminho que fora fundado pelos apóstolos após o retorno do mestre à pátria espiritual, eles fundaram essa casa para acolher os necessitados da vida, digamos assim, as doenças diversas, processos obsessivos, socorro material, e ali, digamos assim, havia, entre aspas, alguns momentos que revezavam, não estavam todos juntos. Então, nesse dia, desse encontro que Humberto de Campos nos traz, estava Pedro e um auxiliar somente de trabalhador, por nome Zanon. Então, Pedro, juntamente com Zanon, já, digamos assim, na parte da tarde, o pátio daquele lugar cheio de pessoas necessitadas, com fragilidades diversas, físicas, morais, quedas diversas. E Pedro estava num dia muito difícil. Aí trazemos para nossas próprias lutas individuais. Tem dia que nós estamos num dia difícil. Tem dia que a gente acorda mal-humorado. Fala, meu Deus, eu dormi tão bem e acordei mal-humorado. Aí nós sabemos que no momento do sono do corpo físico, nós temos vivências no mundo espiritual. Por isso a necessidade da prece, de uma boa leitura, quem pode, uma boa música, para nos envolver. Porque quando nós adormecemos o corpo físico, o espírito se desprende. E ele segue para regiões diversas.
e fique nós, mesmo que não lembremos muitas vezes, requícios daquela experiência. Se foi uma experiência boa, salutar, acordamos com leveza, felizes. Ah, meu Deus, eu não sei o que aconteceu, mas foi tão leve. E nesse dia nós resolvemos um monte de coisas que estava agarrado. Ficamos com leveza. E há outros, no entanto, que acordamos acabrunhados, irritados logo cedo, sem saber a causa. Pedro, naturalmente, como nós, neste dia, ele acorda. Desculpe, acorda não. Nessa tarde, ele estava irritadíssimo. Talvez pelo sol muito quente, diz Humberto de Campos, o calor abafado, uma multidão enorme que ele atender, ele irritado. E diante de Zanon, ele, no momento do auge da sua irritação, ele começa com a sua visão e com o seu conhecimento espiritual, não vou dizer nem espiritual, com o seu conhecimento terra a terra, daqueles que viviam próximo dele, que ele conhecia a maioria, a história de cada um. Ele olha para o homem da mão ressequida e diz, Zanon, Zenon, Zenon, olha aquele homem com a mão ressequida. Ele espancava sua mãe. Não é justo que ele sofra, já lembrando as leis antigas da pena de talião, daquela necessidade de passar pelo crivo, né? Sofrer aquilo que fez outro sofrer. Não é correto que ele venha desse jeito? E dizia assim, vai, afaste-se de mim. Ou seja, não vou te atender, você não merece. Depois ele aponta uma mulher, uma senhora, toda virulenta, cheia de chagas pelo corpo, e diz para Zenon, essa mulher, e ela ouvindo, né? Tudo isso que ele falava, a pessoa que ele apontava ouvindo e dizendo, essa mulher, ela batia nos seus escravos, espancava, açoitava, criando feridas pelo corpo e dava altas gargalhadas. Não é justo que ela sofra em ela própria os próprios dissabores das suas ações equivocadas? Afaste-se de mim. E foi ao longo da tarde apontando todas as lutas daquele povo. E nos conta nosso querido Humberto de Campos, eu até brinco com Humberto de Campos, é meu conterrâneo, né? Eu tive a alegria de morar em São Luís do Maranhão por 6 anos. Foi onde eu comecei minha vida profissional, meus filhos nasceram lá, me casei lá. Sou daqui, né? Sou de Itaperuna, como você sabe, né, Gonzaga? Então, eu quando vejo Humberto de Campos, você é maranhense, apesar de ter vivido muito em São Paulo, né? Faz meu conterrâneo. Humberto de Campos, me ajude nas minhas falas por aí, né? Então, Humberto de Campos, com essa beleza nos seus contos, ele coloca que Pedro, chega no final da tarde, Zenon vai embora e todos vão, termina o atendimento. E ele suado, esgotado, o sol se pondo, ele vai fechar aquelas portas pesadas, que era com aqueles ferrolhos, como a gente tem até hoje em alguns lugares ainda. E quando ele está agachado, fechando um ferrolho no chão, ele observa que chega um viajante, uma pessoa que para diante dele. Ele olhando para o chão, colocando o ferrolho, ele pergunta, diz o que queres, porque o trabalho já terminou, diga rápido. Irritado ainda. E como o ilustre visitante, digamos assim, não dizia nada, ele olhou, começou dos pés e viu as marcas dos cravos nos pés daquele homem. E na medida que vai levantando a vista, chega na altura das mãos, vê as marcas dos cravos e finalmente contempla a face do mestre. E começa a chorar, mestre! E aquele pranto de choro, onde toda aquela irritação desaba, desaparece em lágrimas. E o Cristo, eu gostaria... Deixa eu abrir aqui, que seria muito interessante a gente falar na íntegra essa fala que ele coloca para nós. E o Cristo, diante daquele momento, Pedro diz, Senhor, Senhor, que pretendes de teu servo? Foi então que Jesus redivivo afagou-lhe a atormentada cabeça e falou em voz triste, Pedro, lembra-te de que não fomos chamados para socorrer as almas puras. Ou seja, não iremos para os que têm saúde. Viemos para os doentes. Venho rogar-te a caridade do silêncio quando não possas auxiliar. Fica a lição para nós também, né? Muitas vezes falamos demais e esquecemos de, nesse momento, nos silenciar. Suplico-te para os filhos de minha esperança a esmola da compaixão. O rude, mas amoroso pescador de Cafarnaum mergulhou a face nas mãos calosas para enxugar o pranto, copioso e sincero. E quando ergueu de novo os olhos para abraçar o visitante, no aposento isolado, somente havia a sombra da noite que avançava de leve. Então, meus irmãos, eu acho que o meu tempo até passou, né? Mas finalizando, mostrando para nós nessa linda passagem que Humberto de Campos, por ter acesso a esses arquivos
esses registros akáshicos do mundo espiritual, ter, digamos assim, a permissão do mestre de buscar essas histórias que não estão no Evangelho, esses momentos da vida de cada um, como a Amélia Rodrigues também traz, nos mostrando essa mensagem tão linda. E eu deixo para vocês, para o segundo momento, uma outra fala também sobre Pedro, passando a palavra ao nosso querido Célio. Eu já posso continuar, ou Gonzaga? Achou? Eu, particularmente, é um dos personagens bíblicos que mais me fascina, eu confesso, ser Pedro. Por quê? Pedro, ele representa exatamente a grande massa. Por exemplo, quando ele vem a Cristo para perguntar sobre o perdão, Simão Pedro faz uma pergunta que eu acho que todos nós gostaríamos de fazer quando estamos no embate de se perdoamos ou não. Eu acredito que Simão Pedro, naquela altura, pensou assim, eu vou perguntar, talvez, será, Senhor, que a gente deve perdoar uma, duas ou três? Mas ele pensou bem, conhecendo a figura de Cristo, ele foi e colocou um sete ali. Sete vezes, Senhor? E Jesus, respondendo Simão, diz assim, não sete vezes, mas 70 vezes 7. O que que Simão ali nos mostrou ali? Que, diante da sua sinceridade e diante daquilo que ele estava vivendo, ele tinha um temperamento que, dos quatro temperamentos que nós temos estudados, é o temperamento sanguíneo, colérico, melancólico e fleumático. Então, os dois, sanguíneo e colérico, são mais explosivos. Fleumático e melancólico são mais calmos, são mais serenos. Então, assim, por que que Simão Pedro ele representa a grande massa? Porque vivemos numa época em que nós somos colocados à prova o tempo todo. Mas colocados à prova pelo mundo, não. Pelas nossas escolhas, pelas nossas decisões. Então, quando ele pergunta a Cristo sobre o perdão, e Cristo volta falando para ele que não 7 vezes, mas 70 vezes, 7 vezes, o que que Pedro faz? Ele ali instala uma mentalidade diferente. Na psicologia comportamental, nós temos a estrutura da filogênese, da ontogênese e da cultura. Filogênese é a herança temperamental que nós herdamos dos nossos pais, como, por exemplo, as chamadas doenças também psicossomáticas. Por que psicossomáticas? Porque nós trazemos, através da cultura, por exemplo, um hábito de alimentação, de se vai fazer exercício ou não, hábitos, por exemplo, como vícios, alcoolismo ou não. Então, nós vamos herdando dos nossos pais. Então, a filogênese é a representação desse temperamento. E Simão Pedro, quando a gente vê a passagem integral deste homem, a gente percebe que ele é o quê? Sanguíneo. O que é o sanguíneo? É aquela pessoa que para no sinal e, mal abrir o sinal, ele já é aquela pessoa que está buzinando para frente. Então, assim, eu me vejo muito no Simão Pedro, porque eu sou um cara absolutamente 220. Então, eu faço hoje meditação exatamente para quê? Para tentar equilibrar. Então, nós, quando estamos assistindo um filme de Simão Pedro, quando nós lemos sobre a passagem, dá para a gente perceber que Simão Pedro, o que ele não era, era uma pessoa dissimulada. Ele era aquilo ali. E aquilo ali faz com que Jesus tivesse, como diz o outro, muito cuidado. Quando Jesus estava pregando e pede os discípulos para sair com o barco, e tendo aquela alta tempestade, e diante dessa tempestade, enquanto o barco estava chacoalhando e Jesus estava dormindo, é Simão Pedro é que vai lá conversar com Cristo. E aí? Por que que Simão Pedro aqui? É porque ele ali já demonstrava o espírito de quê? De liderança. Ele não tinha medo. Já que tem que resolver, vamos resolver. Quanto também, numa outra passagem, quando eles estavam num barco e Jesus, que havia ficado para eles ele pregar, e depois pedindo os discípulos para irem antes dele, e depois Cristo vai caminhando sobre as águas.
E os discípulos tiveram o quê? Medo, desespero. É um fantasma, é uma assombração. E Cristo, então, devolve para eles, dizendo, calma, que sou eu. E Simão Pedro se antecipa e diz, já que tu é quem diz que é, diga para que eu vá aí. E o que, que acontece? Jesus Cristo se mostrando, e Simão Pedro, então, começa a caminhar. Só que vem a ventania, vem não sei o que que acontece, e Simão Pedro começa a ficar o quê? Com medo de novo. E ele, então, começa a afundar. E agora, já que ele está afundando, já que aquele homem que disse que era ele, que se é ou não é, é aquele mesmo homem, dá a mão para Simão Pedro, salvando do afogamento. E aí aquele homem devolve para Pedro, o homem de pouca fé. Então, diante de uma situação dessa, quem é de nós, quem somos nós, para falar que Simão Pedro negou, mas e o trabalho que ele fez? Sendo considerado o primeiro Papa, sendo considerado ali um líder nato. Foi ele, por exemplo, que teve que intervir na aceitação dos discípulos sob a figura de Paulo, que era até então Tarso, o Saulo de Tarso. Então, este homem, que tinha um temperamento explosivo, que foi da mesma forma que o Lopes falou, que ele, por exemplo, em várias nuances, ele demonstrou, talvez, assim, um julgamento, uma espécie de preconceito, nessa passagem que ele citou, que é maravilhosa. Recomendo que vocês leiam, porque é muito maravilhosa. Então, ele era exatamente aquilo ali, porque ele não tinha essa maquiagem. O que, que é impressionante na figura de Pedro? É que ele era destemido. Aquele mesmo homem que, quando Cristo, diante das dúvidas dos próprios discípulos, e tu, Pedro, quem disse que tu? Então, ele redarguiu para Cristo, falando assim, tu é o enviado, tu é. Então, ele e Cristo devolve para ele, não foi a carne quem te revelou, mas Deus, o próprio Pai. Este mesmo homem, diante de uma situação onde que o apóstolo Judas, que traz com ele aquela caravana de soldados para prender Jesus Cristo, dizendo que aquele que eu lhe der um beijo será ele. E aí, quando esses soldados tomam posse de Cristo, esse mesmo Pedro pega a espada e decepa a orelha de um daqueles que era os soldados. E o que, que Cristo fala? Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Mostrando ali Pedro uma o quê? Uma mentalidade totalmente diferente. Mas Pedro era o quê? Aquele homem impulsivo. Ele era exatamente aquele homem sanguíneo. Então, ele era um homem absolutamente temperamental, decidido a fazer o que precisava ser feito. Se ele tinha medo, ele ia ser exatamente aquilo ali. Se ele tinha dúvida, ele ia exatamente aquilo. Mas se ele tinha certeza, acabou. Então, o que, que o Pedro ele representa para nós? Que é uma estrutura que da maior parte de nós, que somos muitas das vezes explosivos, nós precisamos fazer com que nos apossamos da figura de Pedro, modelamos a figura de Pedro e aplicamos o que no nosso dia a dia. Porque esse mesmo homem também fez diversas curas quando ele fundou a Casa do Caminho. Então, a Casa do Caminho, como nessa passagem que o próprio Lopes citou, diante de inúmeros, ele atendia e ficava muitas vezes exausto, sendo considerado até então aí por muitos o primeiro Papa. Então, veja bem como que é importante a figura de Pedro para o cristianismo. Ah, ele negou. Ok, ele negou, ele teve medo. Ele foi, por exemplo, uma pessoa que também duvidou. Mas e o que ele fez é muito maior do que todas essas nuances, todos esses, como diz outros, preconceitozinhos que a gente possa estar trazendo na nossa alma. Quando eu olho para Pedro, eu literalmente eu vejo grande parte
da população, principalmente nos centros espíritas, onde nós assistimos as pessoas com esse temperamento forte se tornarem líderes, serem pessoas que às vezes têm até dificuldade de conviver, porque eles são, de fato, aquelas pessoas que mostram a que veio. Eles não ficam em quê? Em cima do muro. Então, é muito importante, quando nós estamos olhando para o nosso próximo, que nós lembramos que Simão Pedro representou a humanidade inteira quando ele fez aquela pergunta para Cristo. Quantas vezes eu devo perdoar? Se você hoje está passando por algum perrengue, por alguma treta com alguém próximo a você, você tem que lembrar que você deve a Pedro aquela pergunta que Jesus respondeu para a humanidade. Ele teve a coragem de perguntar, mas respondeu para todos nós. Será que se nós estivéssemos lá com o Cristo, será como que nós iríamos perguntar? Então, olha só a estrutura e o poder desse Espírito. Quando nós olhamos para os dias atuais e a gente olha essas estruturas para trás, a gente percebe que Pedro teve tanta dignidade que no momento da tua morte, da crucificação, ele tinha certeza que ele não poderia desencarnar, ser crucificado com a cabeça para cima, feito Cristo. Então, o que, que ele solicitou? Vou, como diz outro, cabeça para baixo, porque eu não sou digno. Ou seja, aquele mesmo Espírito, naquele momento, já passando por uma transformação, já se encontrava numa missão mais espiritual. Ele já não era mais preocupado só em pescar. Ele não era mais preocupado só em pescar e ficar nervoso por ter que pagar os impostos sobre a própria pesca. Ele agora já estava, como diz outro, trabalhado. Então, na psicologia comportamental, a gente faz uma análise juntamente com o Espiritismo, que a gente pode observar. Quando a gente fala filogênese, a gente está falando de quê? Dessa herança temperamental. E é muito fácil a gente entender. Dois pais que têm pressão alta pode fazer com que esse filho tenha essa herança. Se vai desenvolver isso ou não, vai depender de quê? Da otogênese, que é o quê? O comportamento. E da quê? Da cultura, que vai ser o quê? A mentalidade. Então, eu posso nascer com um temperamento forte, mas se eu me colocar dentro de uma casa espírita, se eu me tornar um trabalhador, eu consigo reverter isso com o quê? Temperando de uma forma que as pessoas não achem que eu seja tão salgado ou sem sal. Quando é que eu lembro do sal? É quando eu passei ou quando eu faltei. Então, o sal ele é lembrado quando? Em excesso ou pela falta? Quando ele está no equilíbrio, as pessoas falam, que legal. Então, o que, que a gente precisa entender? Qual é o tempero exato? É Cristo. E Cristo foi exatamente o tempero da alma de quê? De Pedro. Por quê? Porque Pedro, à primeira instância, duvidou de Cristo. À primeira instância, não acreditou. Ah, isso é mais um charlatão. A gente vê pelas passagens. E quando você olha que ele, percebendo que Cristo, de fato, não era só aquilo que eles falavam, mas que isso mostrou para ele que ele era muito mais do que ele próprio imaginava, ele então entregou sua vida. Ele, então, entregou a sua vida. Tá certo que teve momentos de altos e baixos, mas quem de nós? Quem de nós não podemos dizer assim, hoje eu não estou muito legal, ah, hoje eu vou aplicar passos na casa espírita, hoje eu estou na equipe de aplicação de passos, mas hoje eu não estou legal. Ah, eu vou falar que hoje eu nem vou inventar uma desculpa. Isso também é negar. Quando a gente fala de Pedro, que negou conhecer Jesus para as outras pessoas, a gente deve lembrar que às vezes nós negamos o trabalho arrumando o quê? Uma justificativa. Justificativa. Pensa bastante nessa palavra. Quem muito justifica, pouco edifica. Então, enquanto edificadores de um reino dentro de nós, Pedro largou a justificativa de lado
e começou a edificar esse reino dentro dele. Então, aquilo que ele foi se tornando, porque ele se viu na necessidade de representar a figura máxima de Cristo. Quando Cristo se foi, não deixando ali margens que aquele homem iria se tornar um líder, foi ele que reuniu os apóstolos. E o mais importante, quando Cristo chamou Paulo para servir o ministério ali, foi Pedro que interviu. Então, quantos de nós podemos falar assim, nossa, eu estou absolutamente satisfeito. Eu acho que eu não preciso mais evoluir. A gente tem que olhar para Pedro. A gente tem que olhar para Pedro e entender que, de fato, ele foi um homem dos extremos. Mas que no final da sua vida, ele mostrou que a transformação ele é possível. Não só é possível, como real. O que, que falta nisso? Essa decisão. E quando você decide olhar para o que precisa ser feito, você esquece do que são dificuldades, obstáculos. A justificativa, você coloca obstáculos. A edificação, você tira os obstáculos. Se os existem, você tira. Então, na figura de Pedro, eu me vejo literalmente enquanto ele fez aquela pergunta do perdão, enquanto ele duvidou quando ele estava, por exemplo, no barco. Então, ali, naquele momento, eu me vejo simplesmente na figura de Pedro. Já que tu é quem diz, diz para que eu vá aí. Já que tu é quem diz, quando eu oro, escuta aí. Quantos de nós não fazemos isso? Vamos refletir? Muito bom. Muito bom, querido Célio. Muito bacana, né? Tipo, ouvindo sobre o Pedro, a gente vê que tem muito material para nossas reflexões, né? Porque eu fico imaginando, ô Célio, quando a gente fala da pedra bruta, né? Vamos imaginar nós, você, por exemplo, está no litoral, eu estou aqui com o litoral, também perto da serra, você também está perto da serra aí, né? A gente observa, por exemplo, que na região aqui de Casimiro de Abreu, de Macaé, tem essa serra que vai para Friburgo, tem não sei se chama de Sana, ali tem umas cachoeiras maravilhosas. E essas cachoeiras, é interessante, nós sabemos que é assim em todo lugar, né? É lei da natureza. Aquelas pedras que partem lá de cima, cheias de ponta, quando chega lá embaixo, quilômetros de descida, está bonilada. Você pega aquelas pedrinhas, querido Gonzaga, lisinha, sem ponta. Então, assim, é o processo do Pedro, é o nosso processo das evoluções sucessivas, reencarnações sucessivas, o burilamento, né? Deixando aqueles espinhos, aquelas pontas para trás e se tornando um diamante. Então, dando sequência nesse pensamento do diamante, eu vou dar um avanço, né? Pode ser que o Célio recue um pouquinho algum pensamento, eu vou avançar lá para o momento que Simão Pedro é condenado à morte, né? Nós temos lá no livro Antologia Mediúnica de Natal, também meu conterrâneo Humberto de Campos, pelo Chico, né? Nos conta que Pedro, naquele período em Roma, ele vivia em Roma, nesse momento de idade avançada, já bem idoso, cansado, alquebrado pelas pedradas da vida, pelas lutas. Aqueles cristãos que andavam com ele já viram como um pai, como as crianças, como um avô, e ele era muito querido naquele meio. Mas vivia naquele momento ainda que Roma atacava muitos cristãos, eles ainda tinham que se reunir escondidos, muitas vezes no cemitério. Então, acontece um desfecho nesse momento que eles estavam reunidos, em nome do Cristo, né, para suas orações, e ele é apreendido, já muito idoso. E as pessoas ficaram num estado muito triste, vendo aquela truculência, aquele velhinho, aquele homem tão alquebrado. Então, alguns truculentos com ele levaram ele, por ordem judicial, ele foi preso, como nós sabemos. E nos conta que, depois de algum tempo preso, ele foi condenado à morte, até como o Célio já falou, sobre aquela condição dele ser morto de cabeça para baixo, que não se achava digno, né, de ser como Cristo. Então, quando nos conta que quando Pedro sai do cárcere com aqueles soldados, sendo conduzido pela Via Ápia para o local do suplício, nos conta que ele espiritualmente é envolvido no sentimento de vibração, ele começa a lembrar dos momentos com Jesus ao longo do lago de Genesaré, das curas,
ele sente aqueles aromas, aqueles lugares maravilhosos, o cheiro do lago, de toda aquela região que ele percorreu com Cristo, e ele começa a mentalizar assim a Jesus, pensando: Senhor, envie trabalhadores novos, eu já estou muito cansado, eu estou esgotado, eu não consigo mais, envie novos trabalhadores para continuar o trabalho. E ele, naquela caminhada, nos conta que muitos daqueles soldados tinham respeito profundo por Pedro, muitos deles, porque muitos tiveram um filho curado, um pai curado, tratado amorosamente, então ele tinha conquistado respeito, fruto do exemplo moral, fruto da sua conquista ao longo da caminhada. Mas dentre esses soldados, nos conta Humberto de Campos, que tinha um que era muito desaforado com Pedro, Aniceto, Sertório Aniceto. Sertório Aniceto ficava dizendo impropérios para Pedro: você é um bruxo, você teve o que merece, você vai morrer. E o tempo todo. Mas Pedro, como eu falei, em alguns momentos, né, às vezes pela misericórdia divina, a gente consegue, né, Sérgio Gonzaga, ter assim, uns momentos leves, né, muito rápidos, né, de se desprender um pouco das coisas do terra-terra. Né? Acho que é um momento de misericórdia, que a gente tem uma leveza, que não é toda hora. Então Pedro estava em outro momento a nível espiritual. Ele não via aquelas agressões verbais de Sertório Aniceto, e caminhava pesadamente, rogando ao mestre o socorro. E ele estava tão anestesiado por todo esse preparo de amor, que nos conta que quando ele é jogado ao chão para ser pregado na cruz, conforme o Célio falou, ele, pela misericórdia divina, não sente as dores atrozes daquele momento. E nos conta que ele, ao estar ali, Humberto de Campos diz que ele demorava a chegar à morte. E a lei daquele momento dizia-se que o soldado tinha que ficar ali até que acontecesse o óbito, consumasse a morte. E Sertório Aniceto, irritado, que isso acontecia, pegou um turrão de pedra e jogou com força, que pegou na cabeça do Pedro, causando uma grande hemorragia. E Pedro se desprende do corpo. Aí nos conta nessa linda passagem que Pedro, ao se desprender do corpo, ele em espírito segue em direção àquelas regiões que ele andou com Cristo. E naquele momento de êxtase, ele vê a imagem do Cristo vindo até ele, acolhendo amorosamente nos braços e o conduzindo a uma colônia no mundo espiritual. E lá chegando, olha só, Célio e Gonzaga, são os prêmios do espírito que venceu a si mesmo. Né? Lá chegando, ele revê muitos amigos queridos da jornada terrena. Foi um ambiente de paz, eu imagino, né? Trazendo para a linguagem terra-terra, né? Um spa, né? Aquelas mesas de café, igual no hotel de manhã, né? Com muita fartura, muita alegria, muita vibração gostosa. Então, Pedro, feliz ele está, né? E chega um momento que o Cristo diz para ele: Pedro, você está muito bem ali, né? Fique o tempo que for necessário nesse lugar que eu preparei para você. Fique o tempo necessário. Eu, porém, Pedro, enquanto houver o ranger de dente, o choro, ele aponta daquela região que eles estavam, o planeta pequenino. Quando houver um sofrimento, eu não poderei deixar de trabalhar, de agir. Né? Isso com minhas palavras, amigos. E Pedro diz: mas, Senhor, vai me deixar de novo? Ele fala essa frase, que precisa de socorrer. Né? E Pedro diz para ele: então eu vou com você, mestre. E aí, pelo esse potencial que um dia nós teremos, Luiz Gonzaga, pelo pensamento, eles se transportam lá para Roma, para aquelas regiões de perseguição, vão ao encontro de muitos cristãos que estavam escondidos, adorando, orando pelo Cristo, pedindo curas. E naquele momento, Pedro ali junto com Cristo, socorrendo a nível espiritual toda aquela população, o Cristo toca no ombro de Pedro. Pedro olha. E Jesus diz: alguém te chama, Pedro. Nos conta que o corpo de Pedro foi sepultado ali. E havia um homem que estava adorando ali, pedindo uma cura no túmulo do Pedro, onde o corpo estava, diz Humberto de Campos para nós. Era Sertório Aniceto. Nesse período que Humberto de Campos não falou quanto tempo durou essa separação do Pedro, da morte, esse período na colônia e o retorno, Aniceto havia se convertido ao Evangelho. E estava com a criança no colo, um filho desenganado pela medicina da época, com a febre altíssima, e pedia a Pedro, já tinha reconhecido a grandeza de Pedro, a cura para o filho. E Pedro chega sem nenhum ressentimento, já aquela pedra polida, que rolou da serra, né, ô Célio? Rolou, burilou, não mais asperezas. Pedro envolve a criança com amor e a cura acontece. Então, para o discípulo, o trabalho continuava. Para aquele apóstolo, aquele apóstolo, aquele trabalhador, Aniceto, que estava começando, tinha toda uma jornada pela frente para ele também se burilar. E é isso aí. Querido Gonzaga, querido Célio. Ô, Lopes e Célio, interessante
Eu acho interessante essa passagem de Pedro, é que nós precisamos sentir Pedro o tempo todo, né? Mas ser verdadeiramente como ele, avançando sempre e reconhecendo que quando alguém se dirige a nós, né, dizendo assim, você diz que é isso, então faça isso, faça aquilo, fala aquilo outro, né, como Pedro para Jesus, né? Se você é Jesus, né, aplaca essa tempestade aí para nós. Ele aplacava, acalmava a tempestade. Então, nós temos que ter a coragem de entender que nós, a fala com referência a Jesus é sempre no sentido positivo. Para nós, é sempre no sentido negativo. Ou seja, alguém vai se dirigir a nós dizendo assim, você que diz que é muito bom, como é que você fez isso? Né? Verdade, e a gente tem que ter a coragem. Né? Para botar o ponto frágil, né? É o ponto frágil da gente. Aí é que entra a fala do Célio, muito importante, que ele, para aquele que se despiu, né, ou seja, não usa máscaras, ele consegue superar isso bem. Né? Não, eu já errei, mas agora vamos tentar acertar, vamos continuar acertando aqui. E faz a coisa certa, como precisa ser feito. Essa, a gente se vê muito nisso. E eu queria perguntar para vocês qual a importância de nós nos vermos como Pedro, porque todos somos Pedro bastante, não é pouco, não é muito, na parte de negar, que a gente não nega quando a gente está dentro do centro espírita, que todo mundo ali se trata muito bem, ainda que haja vontade de falar alguma coisa, você se segura, o outro com relação a você é a mesma coisa. Então, ali, é fácil. Mas, na sociedade, como é que eu me vejo como Pedro? E agindo como Pedro, né? Aquele homem que reconhecia que havia negado Cristo, reconhecia que havia sido agressivo em determinados momentos, mas que ainda não tinha se libertado dessas deficiências, mas que estava em busca. Como é que nós conseguimos nos ver como Pedro? O que vocês poderiam falar para nós um pouquinho dessa lição de vida, né, que é o Pedro? Irmão, Sérgio, por favor. Ok. Eu acredito bastante que Pedro fez algo fenomenal. Ele conseguia viver o presente. Porque se Pedro pensasse na negação, no medo, se ele pensasse, por exemplo, nas brigas que ele tivera com Mateus, se ele pensasse, Pedro não faria nada. Então, eu acho que o grande chamado que Pedro fez para a humanidade é viva o teu presente. Ah, tu errou lá com o seu irmão. Outra passagem assim, que eu acho fenomenal no Evangelho Segundo o Espiritismo é uma mensagem do Espírito da Verdade quando fala que a gente precisa calar o nosso ciúme a fim de não atrapalhar a doutrina. E Pedro, ele fez esse exemplo, por exemplo, quando na Casa do Caminho, quando os discípulos estavam receosos com quem? Com a figura de Saulo. Nós, os espíritas, sabemos que se hoje o Lopes deve fazer palestras aí para o caso espírita, já deve ter visto isso ou conheceu algum caso parecido. Algumas pessoas que se acham dono de casas espíritas se acham autoridades para aquele fulano aqui não entra mais. E aquele fulano não entra aqui mais porque ele me negou um convite. Eu fiz um convite para ele vir e ele negou. Então, aqui ele não fala mais. Então, isso é um ciúme e abuso, entre aspas, de autoridades. Se Pedro estivesse ali, o que Pedro iria dizer? Então, assim, é a chamada para o presente. O que se passou lá atrás? Nosso irmão Elevino não pode estar aqui com a gente. Mas o fato dele não poder ter estado aqui, só o fato dele aceitar, mesmo tendo todas essas intempéries aí que ele passou, já mostra que ele é um cara
que, puxa, merece todo o nosso respeito, nossas vibrações e, acima de tudo, nossas considerações. Porque o que, que Pedro representa é que quando se quer, se faz. Quando não se quer, se arruma o quê? Uma desculpa. Então, eu não vou perdoar. Por quê? Não, porque eu prefiro carregar esse peso. Agora, se você decide perdoar, você tem que entender que você está tirando o peso. Então, quando as pessoas falam assim, eu não perdoo fulano. Lembra de Pedro? Pedro foi lá e fez aquela pergunta exatamente que você precisa. Você quer fazer uma análise muito objetiva? Pensa o seguinte, quantas coisas já existem que você não precisa inventar a roda? Basta você inventar a roda. Você não precisa inventar a roda. É só você olhar para Pedro, você vai perceber que Pedro tinha muitas dificuldades, inclusive familiares. É que o assunto Pedro ele é tão extenso que não dá para nós trabalharmos aqui. E o Pedro é como os outros, é uma imersão de 3 dias, e olhe lá, se dá para terminar. Então, para mim, o grande objetivo de Pedro é trabalhe o seu presente. Não importa o que você fez de errado ontem, mas se você está decidido a fazer agora, vai lá, representa Cristo da melhor forma possível. Com o quê? Com o que você faz e não o que você fala. Porque a fala ela pode ser mascarada, mas o seu comportamento, o que você faz, você mostra que você é espírita para as famílias, não é com o que fala, é com o que você faz, como você se comporta. Então, e também, Sérgio, não te cortando, mas dando um reforço, né? E também tem o outro lado, o que se o companheiro errou comigo, é a mesma coisa, também não vou estar preocupado com isso, vamos em frente, vamos viver o presente, né? Também, né? Muito bom. Pode continuar que eu te cortei aí. Não, tá tranquilo, é porque eu acredito assim, muito nessa questão, assim, quando você tem maturidade suficiente, você vai se deparar com um irmão difícil e você vai entender que ele ainda não é uma semente germinável. Só isso. Porque se você querer brigar com uma semente, se ela não está no tempo dela, você vai ter esforço, você vai cavar e ela não vai germinar. Aí você vai falar, a semente é ruim. Não, é porque ela não está no tempo. Então, eu creio que Pedro foi exatamente esse ponto. Tornar-se uma semente frutífera é você se comportar conforme você quer que você seja percebido pelas pessoas, e não com o que você fala. Se fala resolver esse problema, os currículos que nós temos aí, São Pedro ficaria, Francisco de Assis ficaria com inveja das pessoas, de tanta qualidade que essas pessoas têm no currículo deles. E o currículo é papel. No papel eu posso colocar tudo. Agora, quem eu sou? Com o meu comportamento, como eu faço? Aí, como diz outro, comportamento é o que você é. Fala é o que você aparenta querer ser. Eu acho que Pedro contribuiu foi isso. Com o comportamento. Comportamento de cristão. Perfeito. Muito bom, Gonzaga. O Gonzaga deu esse mesmo pensamento aí que se focou para o Célio, né? A gente nota que Pedro, né, nós, levando nossa realidade para a história de Pedro, como bem o Célio falou, ele conseguiu sair de si, né? Ou seja, não ficou preso naquele sentimento de eu neguei, eu sou culpado. Ele conseguiu, pelo trabalho da autocura, podemos dizer assim, e pela aquela frase memorial que Kardec coloca lá no Evangelho, fora da caridade, não há salvação, ou seja, no trabalho da obra do bem, se humilhou, se doou e se tratou, curou. Em nenhum momento ele disse que não fez. Se tornou um homem super humilde, né? Aquele homem impetuoso, entrou num processo mais adiante, avançado naturalmente, de humildade. Errei e não quero que você erre também. Então, mostrando para nós que esse processo de nós, primeiramente, né, como o nosso amigo falou da área da psicologia, de nós olhar dentro de nós mesmos e sair do quadro do coitadinho ou do culpado para nós tentarmos as mudanças. A lei é de progresso. Eu fiz, eu errei, mas o que eu posso fazer a partir de agora melhor para tornar minha caminhada melhor? Eu preciso fazer as pazes com o meu passado, não é? Então, da mesma forma, Pedro, que estava do lado do Cristo, teve suas lutas, ele foi fazendo suas reformas e não ficou preso, chumbado àquelas falhas. Ele se renovou, se reinventou e deixou para nós esse legado maravilhoso de amor, de transformação,
de poder de cura. Então, Pedro realmente, como Cristo falou, né, dentro daquele momento da mediunidade que o Célio falou, né, que sobre aquela pedra ele construiria seu edifício, ou seja, sobre aquele campo, quando Pedro disse que ele é o Cristo, né, o enviado de Deus. De Deus vivo. Então, mostrando para nós, irmãos queridos, que precisamos aprender com esse exemplo do apóstolo Pedro a deixar para trás aquilo que em algum momento nós não fizemos bem feito, tentar deixar para trás no sentido que conhecemos a doutrina espírita, né? O processo de arrependimento, expiação, reparação. Então, nós precisamos arrepender e procurar reparar. Estamos encarnados, então parte já para a reparação, ou seja, a lei é de Deus. Ele pode praticar a lei de talião conosco. Deus pode, nós não podemos praticar com o outro. Então, procurar caminhar. Eu errei, estraguei, como está lá Santo Agostinho, lá no final do Livro dos Espíritos, se não me engano, 919, mostrando a necessidade de nós diariamente fazer uma auto-reavaliação, que a partir daí nós conseguimos sair daquele quadro e avançarmos. Não é isso, Luiz Gonzaga? Perfeito. Eu ia perguntar uma coisa, mas que me despertou aqui, você começou a falar nela, mas é importante nós entendermos que esse processo de reparação, ele é feito exatamente quando você esquece, entre aspas, não é esquecer, que ninguém esquece, é você deixa para trás o passado e vive o presente. Se você vive o presente positivamente, né, fazendo bem, amando e servindo, você está reparando o seu passado. Vai ser automático e menos traumático do que como nós queremos hoje. Hoje, o que eu quero? Qual a visão que eu tenho desse arrependimento, dessa reparação? É eu ficar ligado assim, eu pisei no pé do Célio. Gente, então eu preciso reparar isso. Na verdade, o Célio não está nem aí. Eu vou reparar isso com outro irmão e não com o Célio, a não ser que ele esteja também, né, numa faixa bem inferior como a minha. Mas eu vou reparar exatamente fazendo bem o quê? É o outro. Ora, se eu, de certa forma, não estou vivendo o passado, estou vivendo o presente, vivendo bem, amando, servindo, né, amparando o próximo, dando a mão àquele que precisa, ajudando o meu irmão, automaticamente eu estou reparando já o meu passado. Eu não preciso ficar... Por isso que a orientação que tem dos amigos espirituais é você não ficar remoendo o passado. Porque isso te prende no tempo. Isso te agarra lá atrás. Isso te segura lá atrás. E você não repara nada. Porque normalmente quem está preso lá ao outro, na verdade ele está ainda com aquela ideia assim, eu chutei a canela do Célio, olha, mas ele mexeu comigo, ele fez isso e isso comigo. Então, eu estou vivendo lá atrás dessa forma. Agora, quando eu abandonei essa ideia, eu sei que eu fiz errado, mas vamos agora servir ao próximo. E eu começo a servir automaticamente, na pior das hipóteses, eu não estou vibrando nada negativo com referência ao Célio. Eu entendi que eu preciso reparar. O Célio, se for um espírito evoluído, avançou, foi embora. E eu, então, vou reparar com o meu irmãozinho aqui, acariciando, lavando seus pés, carregando no colo quando ele precisa, ajudando meu irmão, dando uma cesta básica. Aí eu estou servindo. Inclusive, é muito comum, quando desencarna um irmão nosso, que deixa, por exemplo, uma cadeira de rodas, a primeira coisa que você quer é vender a cadeira de rodas para transformar em dinheiro, para comprar remédio, para pagar alguma coisa. Na verdade, você quer fazer bem aquele espírito que partiu? Doe a cadeira de rodas. Faça doação. Então, todo aquele benefício vai se reverter para o nosso irmão que está do outro lado. Então, é muito interessante isso. Mas eu vou perguntar assim mesmo, Sérgio, para provocar você e o Lopes. Diante desta visão de viver o presente, que é a mais justa, a mais correta, na minha maneira de ver também, como que fica
a reparação de nossos erros. É, reforçando a pergunta, né? Como é que fica essa reparação? Como é que eu vou reparar? Lopes ou... Você escolhe. Então, deixa eu começar. Então, esse processo da reparação, igual você falou muito bem, das culpas do passado, que a gente tem que trabalhar para avançar, nós lembramos aquela passagem, só um pequeno trecho, de Maria de Magdala, quando encontra com Jesus João daquelas vezes, que ela estava naquele processo de sair daquela vida que ela levava antes, dos seus sofrimentos, e Jesus, também Humberto Campos, fala isso no livro Boa Nova, se eu não me engano. E Jesus, diante dela, diz para ela da necessidade de transpor a porta estreita, né? E diz para ela: Maria, cuida dos teus filhos. E ela diz: Senhor, apesar de eu ter tido o ventre varado várias vezes, eu não tive a graça de ter um filho. Ele diz: cuida dos filhos que não têm mães, das mães que não têm filhos. Ou seja, isso que você falou, pelo trabalho incessante no bem, nós reparamos com a retaguarda. O Cristo disse que o escândalo é necessário, mas é daquele pelo qual o escândalo vem. Ou seja, nós sendo espíritos imperfeitos, entre nós acabamos nos punindo. Mas é da lei que aquele que foi instrumento para que o outro passasse pelo processo da expiação vai ter que dar conta ao seu turno. Olha só que perfeição. Aí alguns até dizem, né? Mas se não existissem homens maus na Terra, como aconteceria a expiação? Aí o Espírito diz: olha, que bom, né? Seria o paraíso. Não precisaríamos mais desse aguilhão, da necessidade do impacto para reparar a falta. Estão mostrando para nós a necessidade, como Gonzaga muito bem falou, de partir da ação do bem. É difícil para nós ainda. Nós temos muitas lutas interiores, mas na medida que eu começo a trabalhar no bem, eu começo a sair do eu, do meu egoísmo, do meu mundo, e me doar mais. Mesmo que nos primeiros momentos de visitas fraternas, visitas aos presídios, aos hospitais, eu possa ir meio no tranco, mas depois eu vou me envolvendo com a tarefa. Aí eu me trato, ajudo a tratar minhas companhias que estão me acompanhando, né? Os amigos e os que não são amigos ainda, e aí é um trabalho que acontece com todo o grupo e a melhoria vai se processando. Mas requer o quê, Gonzaga? Disciplina, né? Eu preciso entrar na tarefa e permanecer. É isso, Sérgio? É verdade. Eu vou dar a contribuição também, é isso? É, né? Agora eu continuo, né? Se eu tiver errado, vocês me corrijam, por favor. Quando a gente fala de reparação, a gente tem que... Eu vou pegar uma analogia aqui para vocês entenderem, que eu acho que vai ficar fácil das pessoas entenderem a reparação. A reparação ela é mais ou menos como uma dor de cabeça. Você está com uma dor de cabeça. Você pega um analgésico, você toma mais ou menos 4 horas para a dor de cabeça voltar. Você tem 4 horas para você investigar o que está te provocando essa dor de cabeça. Imagine que a reparação, o arrependimento, ele é como um analgésico. Assim como o analgésico é para o corpo, o arrependimento é como se fosse uma cápsula para o espírito. Você tem uma cápsula ali, como diz outro, de tempo para você tomar uma decisão. Vamos imaginar que eu preciso perdoar. E esse perdão, quando eu tenho esse arrependimento de ter feito alguma coisa com alguém, o primeiro perdão que eu devo conceder, mesmo eu tendo feito algo com alguém, é comigo. Nunca será sobre o outro, é sempre sobre a minha pessoa. Metáfora. Um jovem anda para um lado e para o outro com uma mochila nas costas super pesada, para baixo e para cima com aquela mochila. O senhor, já com uma certa idade, muito experiente de vida, olha para aquele jovem. Aquele jovem, de vez em quando, para, tira a mochila das costas, coloca, e depois que ele descansa, coloca a mochila nas costas e vai. Esse senhor, então, ao ver aquilo, chega perto desse jovem e fala assim: por que que tu tá andando com essa mochila nas costas? Porque parece que você tá já com algum problema na coluna. O jovem diz assim: realmente, ela é muito pesada. O senhor vira para ele e fala assim: o que é que tu levas aí? Ele diz: coisas. O senhor então insiste: mas essas coisas que você leva aí, você precisa delas todas? O jovem nunca havia parado para pensar nisso. Aí, o que que o senhor fala? Que tal abrirmos essa mochila?
O João falou assim, boa ideia. Abre a mochila e começa a tirar coisas que ele não precisa. E quando eles terminam, o jovem ainda agradece aquele senhor, dizendo, agora minha vida está mais leve. Representação metafórica. Cristo é o Senhor, encontrando Pedro, retirando todos os pesos daquela mochila. Todas as vezes que eu pego essa mochila e tiro das minhas costas, eu vou desabafar com alguém, falando mal de outro alguém. Eu estou só desabafando. Evangelho terapia. Senta, vai lá, ora. Peça a Cristo para intervir junto dos seus bons amigos espirituais e retira dessa mochila, que é o nosso coração, porque assim fica mais fácil. Você não precisa se preocupar em perdoar, porque o perdão já está a caminho. Então, arrependimento e reparação tem muito a ver com o quê? Com a ação de fazer o bem. É o que eu indico. Muito bom. Tá sem som, Gonzaga. Gonzaga, teu microfone. Eu acho que nós já extrapolamos, embora temos muito que conversar, que bater papo aqui, mas já são 16h30, já passamos um pouco do horário. Se vocês não... Vou dar um tempinho para vocês ainda, se quiserem falar alguma coisa, agradecer os nossos internautas. Eu já agradeço ao Célio por ter aceito o convite, agradeço ao Lopes também, e a você, querido internauta, que está conosco aí até agora, né? Nós vamos, então, passar para o Célio, para as suas considerações finais e, consequentemente, para, digamos assim, se tiver alguma coisa a mais, ele pode vir ainda colocar. Porque nessa cabeça tem muita coisa, né? Não é só cabelo, não, né? Tem outras coisas também. Não, tem muita coisa aí. Graças a Deus. Sérgio, então com você, porque o Lopes vai fazer a prece final, ele faz as considerações finais dele e encerra, né, agradecendo aí como achar melhor. Eu, em primeiro lugar, quero agradecer ao seu convite, a Cristo. Agradecer a minha família por, de alguma forma, me tornar uma pessoa melhor. Agradecer a oportunidade de estar aqui junto com o Lopes, com você, junto com o Levino, que com certeza ele deve estar assistindo ou fazendo alguma coisa. Se não tiver, que essas energias cheguem até ele. Agradecer a todas essas pessoas que estão participando ou não. Eu não sei como que chegam ou não essas pessoas, eu vejo aparecendo aí um comentário. Mas eu quero muito agradecer pela oportunidade sagrada de nós sermos escolhidos para trabalhar. Eu sempre faço uma reflexão que eu acho que é válida. Havia duas pessoas que representam a humanidade que Cristo falava com elas. Aquelas que ele falava assim, vá, venda tudo e me siga. E para outras ele falava assim, vá e não tornes a pecar. Então, quando você me convida, eu entendo que Cristo está falando assim, vá, venda tudo e me siga. Então, eu quero falar exatamente algo assim que meu coração pulsa para falar nesse sentido, te agradecer por toda essa parceria de serviço ao Espiritismo durante todos os anos. Talvez eu nunca parei para te falar isso. Eu quero te agradecer por essa oportunidade. E o recado é, o teu problema não é o que você não sabe, é o que você sabe que não pratica. Perfeito. Muito bom. Grato. Então, irmãos queridos, também meu agradecimento aí, alegria estar com o Célio mais uma vez, irmão querido, já que a gente já teve outra oportunidade de estar juntos, sempre muito bom encontrar os amigos. Nosso irmão, professor Luiz Gonzaga, onde eu iniciei no Movimento Espírita Itaperuna, irmão muito querido também. E no início também, como o Célio falou, lembrando de agradecer, né? Me convidou no início do programa, 4 anos atrás, o Gonzaga, quase quatro. Ah, não, 4 anos já, chegando a 4. 4 anos ele me deu essa oportunidade e eu também estou sempre indicando outros amigos, né? Que a gente
que sabe que no movimento espírita, para a gente fazer uma divulgação em algum lugar, tem que ser indicado, né, Célio? Porque ninguém vai chamar um estranho para falar de doutrina espírita ou de qualquer outra coisa, porque senão a pessoa pode falar outra coisa que não é o objetivo. Então, agradeço aí também e aos amigos internautas. Então, nesse aprendizado de hoje, dessas reflexões sobre o apóstolo Pedro, que possamos tê-lo como exemplo em nossas vidas, do processo da renovação, da busca para nos melhorarmos, e lembrando, né, que nós estamos no controle de nossas vidas, buscar no Cristo a força diante dos momentos difíceis, das tomadas de decisão, para superarmos as lutas. E lembrando, Leon Denis, ele diz, né, para frente e para o alto, né, avante, né, ou seja, o Cristo falou, mostrou para nós todas as nossas potencialidades que chegaríamos lá. Então, que Jesus envolva nossos corações, os amigos internautas que nos acompanham, pela oportunidade desse sábado, dessa tarde tão linda, de estudo e reflexões. Graças a Deus. Graças a Deus. Antes de encerrar, nós vamos lembrar que no próximo sábado nós vamos ter aqui a série de Muriaé, a Mila e o Ricardo Rios de Manaus. Então, queridos internautas, contamos mais uma vez com a sua presença, com a sua audiência no próximo sábado. A Célia está morando em Guarapari, tá? Ah, ela não é mais de Muriaé, não. É de Guarapari agora, eu sei. Encontrei com ela aqui, tive o prazer de encontrar com ela aqui. O pessoal de Muriaé mudou tudo para Guarapari. Né? Sério. Então, queridos internautas, nosso agradecimento. Tem mais um comentáriozinho aqui. Deixa eu ver se eu consigo puxar ele aqui. Nosso amigo Juan, né, que é assíduo aqui conosco. Então, nosso agradecimento, até sábado, se Deus quiser. Que Deus ilumine, dá um abraço esqueci o nome dela, nas crianças. Na Sara, é isso aí. Então, vamos lá, encerrar, né? Estava no chão.